Vou colocar um negócio aqui. Amigos e amigas, irmãos e irmãs do blog repórter paulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio. Estamos aqui no Hospital Evangélico, no Alecrim, bairro Alecrim, em Vila Velha. Chegamos no ônibus do tratamento fora de domicílio, TFD, né? O ônibus que transporta os pacientes que vão fazer tratamento fora do domicílio. Chegamos por volta às 10h30, mais ou menos. Já são 11 horas aqui no Hospital Evangélico, em Vila Velha. E a minha cirurgia está marcada para ao meio-dia, às 12 horas. Só que a gente nem sabe se vai começar às 12 horas mesmo, né? Na última vez que eu fiz uma outra cirurgia, que eu me submeti a uma outra cirurgia de catarata do olho esquerdo, né? Eu saí daqui, era mais ou menos 17 horas, né? E hoje eu não sei se vai agilizar mais ou não. Então, chegando aqui, nós fomos para o setor de encaminhamento. Primeiro chegamos, recebemos a senha, né? Pegamos a senha, eu peguei a senha, vim com um acompanhante, né? Tem que ter um acompanhante. É obrigatório trazer um acompanhante. Então, cheguei com um acompanhante, peguei uma senha, fui lá no guichê. E no guichê eu recebi uma pulseira. Deixa eu ver se dá para filmar a pulseira. Vamos lá, eu recebi essa pulseira. Cadê a pulseira? Cadê a pulseira? Vamos ver se dá para filmar.